Okay, guys, we are in the end of the semester, okay? And now I would like that each one of you say a sentence about what you are feeling, okay? Let's start with Paulo Eduardo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não precisa imitar a ideia do outro, gente. 7, 8, 9, 10. I love you. Stop! Para de risadinha, Júlia. E a sua palavra? Ai, eu não sei. Ai, é eu em inglês, né? Tia. Opa, teacher. Júlia, o Gabriel tá certo. Eu sei que o que você falou foi por acaso, mas eu sei que você sabe pelo menos uma palavrinha em inglês. Direito. Mas, Júlia, no final do ano a gente vai cantar a música em inglês e você não vai poder participar? Sua mãe vai ficar triste com você se você não participar da música. Ah, tia, ela pode usar um chiclete. Mas como assim, um chiclete? Ela pode ficar fazendo assim. Aí parece que ela tá cantando. Ah, Bruna, mas isso não é uma ideia, né? Me avisa, aí eu posso estudar. Não, Júlia, mas eu não quero que você aprenda só pra prova, pra música. Eu quero que você aprenda pra sua vida. Mas, tia, eu acho que eu nunca vou falar inglês. Eu moro num lugar que nós nunca falamos inglês. Bom, depois a gente conversa sobre isso. Vamos pra próxima brincadeira, pessoal? Sim. Ok, então a gente vai brincar de frutas, ok? Ok. Banana? Yellow. Lemon. Green. Strawberry. Red. Very good. Apple. Red. Very good. Red. Now you. Grape. Don't you remember? Ping. Purple. Very good, Léo. Julinha, quer tentar uma frutinha? Eu quero. Tem uma que eu sei. Mesmo? Então me diz. Banana. Congratulations. Posso falar com vocês? Por que você está com essa cara assustada? Ai, sabe, eu não aguento mais isso. É lógico que você não estuda. Se você estudasse, você ia aprender alguma coisa. Olha, se você quiser ir pra minha casa, a gente pode estudar juntas. Ué, você nunca me chamou pra brincar na sua casa, pra gente ficar junta? Agora você chama pra estudar? Ah, fala sério! Nossa, como você é grossa! Casca grossa! Porque você sabe a história da minha filha que não sabe. Ela não aprende de jeito nenhum a língua inglesa na escola. Eu acho que eu descobri uma teoria que vai me ajudar muito nesse... E eu tô prestes a descobrir se isso vai dar certo. Mas eu preciso da sua ajuda. Porque é o seguinte, se eu pegar a casca de cigarro, colocar nessa solução
e depois eu colocar um pedacinho do lóbulo frontal do cérebro de um inglês, ela vai aprender a falar a língua inglesa. Não, não, não. É, mas eu não, lógico que eu não vou testar na minha filha, né? Não, direto. Eu vou testar num gato. Eu vou pegar o cérebro de um cachorro, vou pegar a casca da cigarra, fazer toda a solução e vou colocar num gato que tem na minha casa. Se o gato latir, é porque vai dar certo essa experiência. E aí a gente vai resolver o problema da minha filha. Eu não aguento mais ir na escola e falar toda vez que ela não aprende essa tal dessa língua inglesa. É, eu já tô com o cérebro aqui, tudo, já. Mas faltam alguns detalhes. Tô precisando saber quantos ml eu coloco. É, dessa solução mesmo. Isso. Não tô anotando não, já tô fazendo direto. É, tenho pressa, tenho muita pressa. Certo. Já coloquei. Ah, tá. Muito obrigada, então. Depois eu te conto o resultado. Obrigada. Tchau. Júlia, repita comigo. Hello! Hello! E o que isso significa? Significa hello! Eu vou considerar isso uma piadinha, ok, Julinha? Tá bom. A minha mãe vai me ajudar a falar inglês melhor que todo mundo. É mesmo? Ela disse isso? Só se for feitiço de bruxa. Ei, minha mãe não é bruxa, não. Ela é cientista. Nha, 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 nha. Onde ela tá chamando minha mãe de bruxa? É certo. Isa, please. Boris. Mas a mão não fala. A mão não fala, mas a mão tem símbolos, ó. Esse dedo aqui, joia. Esse dedo aqui. Esse dedo da minha mãe disse pra não falar. Esse dedo aqui é pra colocar a aliança. E esse dedo aqui é quando a gente faz amizade. Ai, minha perna! Desculpa. Gente, eu tô muito feliz. Eu tava passando pra ir no banheiro, eu ouvi minha mãe falando assim que vai me ajudar a falar inglês. Genial! Mas você não devia escutar as conversas dos outros. Eu ouvi. Isso é falta de educação. Eu sei. Mas eu ouvi. Então, será que eu bebo ou não bebo? Júlia, isso é falta de educação, sabia? Falta de educação o quê? Ficar ouvindo a conversa dos outros. Mas é só um pouquinho. E o que ela tá falando? Vocês querem saber? A minha mãe tá fazendo tipo de uma poção mágica. Eu só escutei que ela vai fazer o bebê pra mim começar a falar inglês. Ela vai fazer um bebê? Não, ela vai fazer eu bebê. Thank you.
ter que comer isso? Sei lá. É nojento. O que será isso? Parece marrom. Nossa, gente, parece gosmento. Olha isso. Algodão. Algodão, não sei. É misterioso, né? Gente, vem ver isso aqui. Gente, eu vou beber isso aqui. Será que pode beber assim, direto no vidro? Eu acho que sim. Não, vai acontecer uma explosão. Júlia, não. Pelo menos põe um copo. Tá bom. Pode falar português. What? I don't know. Você não sabe mais falar português? I don't remember. Agora você vai ficar falando inglês, não vai falar português? Dá licença. Cadê esse pessoal? Acorda, a Júlia tá falando inglês como uma inglesona americana. Tanto faz. O certo não é inglesona nem americano. Então qual é então? Estadunidense. Good morning, pessoal. Good morning. Podem falar. O problema é ela, professora. Ela tá toda metidinha só porque agora ela sabe falar inglês. Oh, Julinha, você sabe falar inglês agora? My mother made a magic for me. Is your mother weak? More or less. What? She's a Saiyan. Ah, que bom. Espero que isso dure por bastante tempo, né? Mas agora vamos começar a atividade do dia, ok? Não, professora. O problema é que ela não sabe mais falar português. Ela não fala mais nada. É verdade que você não fala mais português? Oh, yeah! Oh, yeah! Que bom, né, pessoal? Então a gente vai aproveitar a Julinha para aprender mais o inglês. Combinado? Ai, professora, a gente pode... Agora a gente pode ensaiar a música de final de ano. Qual música? Aquela em inglês. É, agora a gente pode cantar, porque eu acho que antigamente ela não sabia nada em inglês e agora ela sabe tudo. Tudo. Não exagera. É claro que sabe tudo. Pergunta pra ela. Você sabe tudo? Yes, I think so. Ótima ideia! E que música que a gente poderia cantar? All Together Now. É, então a gente vai começar a ensaiar All Together Now, mas vocês podem cantar a música também fora da escola. Pode cantar em casa, no parque, no parquinho, na família de vocês, em qualquer lugar. Combinado? Yes! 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 Yes.